A Cleonice tem 47 anos. Com histórico na família de câncer, sempre se cuidou e, através de exames preventivos, constatou um nódulo e, na biópsia, foi diagnosticada com câncer de mama. Como os exames foram feitos ainda no começo da doença, Cleonice teve êxito e está curada. Ela conta como foi o tratamento. Foi ótimo, foi muito rápido, foi tudo assim de Deus mesmo, tudo abençoado. Eu achava que eu não ia precisar passar, né? Mas não me livrei não, tive que fazer. Aí eu fiz assim, foi difícil no começo, porque não vou dizer que foi fácil, que não foi, né? Mas com a vontade de Deus e apoio da minha família, né, dos meus filhos, eu tô aqui, firme e forte. Como é que tá o resultado dos exames por enquanto? Tá tudo bem, tudo ótimo. Não deu mais, não deu nada. Eu tô fazendo mesmo, porque a gente tem que fazer uma limpeza. É o procedimento do hospital, né, que eu tenho que passar mesmo, porque evitar de voltar. O mês de outubro é o mês das campanhas de prevenção ao câncer de mama, o chamado Outubro Rosa. E trabalhando com a prevenção e a conscientização, o Hospital de Amor abre as portas para as mulheres realizarem os exames preventivos, cuidando assim da saúde, como nos conta a Daniele Costa, enfermeira do hospital. A gente vem com a campanha do Outubro Rosa, na verdade, como conscientização para as mulheres, para que elas venham fazer seus exames de rotina, para que elas consigam fazer seus exames no setor de prevenção, que é o preventivo e a mamografia como forma de rastreio, para a gente buscar o atendimento com ela, para que a gente tenha a cura dessa mulher 100% descoberto esse diagnóstico precoce. O outubro é conscientização do câncer de mama, especificamente. Então, aqui a gente tem o cuidado maior com a mulher em relação à nossa mamografia. Nossos exames, eles são autenticados pela Holanda, então são exames 100% confiáveis. É um pouquinho mais doloroso, não vou mentir, mas a resolução a gente trabalha com qualidade. Para quem deseja atendimento no hospital, basta agendar de forma presencial ou ligando. São cerca de 50 exames preventivos e 120 mamografias feitas por dia. A Cleonice conta como tem sido a rotina, já que está com tratamento quase concluído. Estou ótima, vivo como se não tivesse nada. Não deixo de viver, não. Vivo, passeio, saio, me divirto. Assim, me cuido, né? Faço minha dieta que eu tenho que fazer. Mas eu não deixo de viver, não. Eu vou pro banho, eu vou pro sítio, eu jogo bola, eu faço exercício. Tudo eu faço. Tanto para me fazer, o médico falando que pode, eu tô lá.